Você sonhou com os seus pais que já morreram? Teve uma pessoa que sonhou e compartilhou conosco. Diz o seguinte: Bom dia, sonhei que meus pais que já morreram compravam uma casa que estava com goteiras no telhado. E enquanto eu me preocupava com as goteiras, minha mãe estava feliz com as plantas que eram muito bem cuidadas. E por duas vezes me mostravam elas. E duas as quais elas me mostravam eram pimenteiras, uma já com pimentas, dedo de moça, e a outra era outra que não sei o nome, mas ainda não tinha frutos, só bastante flores. Mas eu não dava muita atenção, pois estava muito interessada em resolver as goteiras do telhado. E dizia para o meu pai que quando a gente compra uma casa daquele jeito, a solução seria destelhar e telhar novamente. Por favor, me fale alguma coisa desse sonho, pois terminei um ciclo em minha vida de muitas perdas, inclusive eles, e tenho me dedicado e estou iniciando um novo tempo em minha vida, e acredito que esse sonho é uma orientação. É desde já gratidão, diz a internauta. Então, na verdade, o sonho com pimentão está prevendo um relacionamento favorável para você, onde você pode ter mais compreensão e mais apoio, tá? É por isso que tinha flores lá no pé de pimentão. E na verdade é do que você está precisando, né? De sair da rotina, de sair do padrão diário, né? Da monotonia. Também fala que você precisa mudar velhos hábitos, porque algo te machuca, algo te incomoda. E muitas vezes você quer provar para as pessoas que você não tem defeito, que você não merece ser vista com defeito, mas isso só torna o seu fardo ainda mais pesado, né? É preciso mudar também, deixar que um novo ponto de vista nos conduza. Porque o próprio Jesus Cristo, quando esteve aqui, chamou a todos de ultrapassados. E as pessoas pensavam que estavam muito corretas. Inclusive, até queriam que Jesus Cristo apedrejasse uma pobre moça que eles chamavam, né, de prostituta. Mas esse sonho está falando porque os seus pais morreram há pouco tempo. Então, se os seus pais compraram a nova casa, então eles conseguiram um novo lar. Quer dizer que eles passaram dessa dimensão para a próxima. Se eles estavam fazendo ali plantas, cuidando de jardim, se eles estavam bem, se eles estavam despreocupados, quer dizer que a dimensão para onde eles foram, eles estão bem lá, tá? Então, quanto a eles, você não precisa se preocupar. Porque quando as pessoas que partem dessa dimensão para a próxima, elas não estão bem, elas figuram reclamonas no sonho, elas aparecem de uma forma diferente, elas não aparecem com aspectos normais, né? Mas aqui no seu sonho, seus pais estão bem, eles estão interagindo com você normalmente, né? Só as goteiras, lá as casas que os seus pais compraram, as goteiras, são os problemas que os seus pais eles precisam arrumar no pós-morte, né? Quando sai dessa dimensão aqui. São coisas aí que não são nada graves também, tá? Você tende a ser perfeccionista, tá? Mas o sonho está falando, na verdade, terminou um ciclo na sua vida, tá? Então, mas está previsto o pimentão ali que se cultivava, está previsto ali um relacionamento para você, onde você vai ter mais apoio ali, ó, tá? Você vai ser mais compreendida e você está precisando muito também, né? Mas ele é um sonho positivo, sabe? Só porque está falando do seu estilo de ser. Você tem as suas crenças muito ativas, você é muito aguerrida nas suas crenças. E isso pode não ser tão favorável, tá? Porque o próprio Jesus Cristo diz que isso aí não funciona, não leva ninguém a lugar nenhum. A pessoa tem que acompanhar o desenvolvimento, tá? Quando Jesus Cristo veio aqui, as pessoas
foram humilhadas por Jesus. Jesus Cristo disse: meu Deus, vocês estão seguindo coisas velhas, inservíveis, inaplicáveis às leis que vocês estão seguindo. Quanto tempo faz que isso aí foi editado? Olha o quanto de tempo já passou, olha, nós estamos, Jesus Cristo falou para o povo. Então, o que você precisa também é dar uma revisada na forma como você se conduz ali, ó, tá? Você às vezes se preocupa muito, você deixa lapsos emocionais ampliar muito dentro da sua vida, tomar muito espaço, tá? Pequenos sentimentos, pequenas emoções podem ir criando corpo dentro de você, do seu astral, e bloqueando você. Isso não é bom, né? Porque as goteiras de extensões também representa isso aí, ó, tá? Mas ele é um sonho que não tem nada de negativo. Você se preocupava com as goteiras, a sua mãe com as plantas, né? Você falava para o seu pai como deveria ser o telhado, né? Mas é assim, ó, você tá, na verdade, você precisa deixar as coisas fluir, né? Deixa as pessoas ir embora, deixa o novo entrar na sua vida, tá? Não se preocupe com religião, porque a religião ela não deixa de ser um mercado, um sistema político também, né? Então, o meu conselho é que você fique em paz, fique numa boa, mas ele é um sonho bom, tá prevendo um novo relacionamento para sua vida. Eu imagino que você esteja solteira também, tá? Prezado internauta, deixe o seu like, se inscreva no meu canal e ative o sininho para me seguir, porque quem me segue, segue bem. Eu terei o maior prazer em interagir com você nos comentários do YouTube, ou querendo, mande-me por e-mail o que você quiser me falar. E bote um sorriso largo no seu rosto, porque se você chegou ao meu canal, isso quer dizer que vocês são os internautas mais amados do cosmos, porque o meu trabalho eu faço com muito amor, tá? Bote um sorriso largo no seu rosto. E muita gratidão, ó, por acessar os meus vídeos.